Olá, pessoal. Olha eu aqui de novo, trazendo uma novidadezinha para vocês. Hoje a nossa aulinha vai ser esse soplar, o forrinho americano, qual deseja chamar, né? Eu vi uma foto na internet há um tempo atrás desse modelo, só que um pouco diferente desse que eu estou trazendo para vocês. Nele era uma base de tecido com os detalhes em crochê. Então, eu adaptei dessa peça para trazer todo ele 100% em crochê para a gente, tá bom? Bom, fiz aqui, ó, esse com branco e preto. E fiz esse daqui, o branco, com a base preta. Tá vendo? Tanto que fica legal você intercalar as cores, pode brincar com as cores. Ou então, fazer todos de um só modelo, tá bom? Bom, aqui na base eu usei um barbante número 6. Usei nesse barbante a agulha 3,5, tá bom? Bom, agora pra xícara, eu usei aqui nessa, tanto nessa quanto nessa aqui também, essa linha fashion, né? Olha o brilho que ela tem um brilho muito legal, fica muito bonito. O tex delas é 324 e a agulha é indicada de 2,5 a 3 milímetros, mas eu usei a agulha 2 milímetros, tá bom? Que deu super certo. Bom, caso você tenha dificuldade de encontrar essa linha na sua cidade, porque eu sei que tem linhas que é meio difícil a gente achar mesmo, tem uma substituta que é muito fácil de achar também, né? Que é a Anne ou alguma similar à Anne. Não precisa ser exatamente a Anne, né? Pode ser alguma similar também de vestuário que você usa aí, tá bom? O tex dela 295, eu também usei a agulha 2,5 para fazer essa amostrinha aqui, ó, para mostrar para vocês que ficou idêntico. Super. Eu só não fiz a alcinha da xícara, mas ficou, olha, deixa eu tirar aqui pra vocês verem, ficou a xícara certinha também, tá bom? Pode optar por essas duas linhas, ou então uma que você tem aí pra vestuário, tá bom? Ok? Bom, é muito fácil, as iniciantes podem pegar suas agulhas aí que vocês vão conseguir fazer. Vou dar as indicações no decorrer do vídeo, de como você fazer os aumentos, caso vocês queiram ele um pouco mais largo. Mas, pra mim, aqui tá um tamanho ideal, porque aqui cabe um prato certinho, tá bom? Aqui fica os talheres e aqui um prato. Mas, caso, né, alguém queira ele maior um pouco, eu vou dar as indicações pra vocês no decorrer do vídeo, tá bom? Bom, essa é a nossa aulinha de hoje, eu espero que vocês façam. E que gostem do vídeo, tá bom? Então, vamos lá, começar nossa videoaula. Começar a fazer a nossa xicrinha. Eu vou dar aqui uma laçada inicial, né? E aqui eu vou fazer 14 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Volto na segunda correntinha que eu fiz aqui, deixo uma, né? E volto na segunda e prendo com um ponto baixo. Subo uma correntinha. Aliás, duas correntinhas para dar um intervalo, tá? Aqui eu pulo esse pontinho e venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um e vou no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um e vou no próximo, ponto alto. E vou fazendo isso, ó, pulo uma correntinha da base e vou seguindo com ponto alto até chegar no fim.
Bom, aqui eu vou fazer meu último ponto alto. Uma correntinha, pulo um, e o último ponto alto na última correntinha da base. Ficou um intervalo de 6 bloquinhos vagos. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bom, aqui eu vou virar o trabalho. Vou fazer duas correntinhas. Vou vir aqui, ó. Nesse pontinho alto, tem o primeiro, o segundo, eu vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, no mesmo lugar, eu vou fazer outro ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no próximo, faço um ponto alto em cima do ponto alto. Um ponto alto dentro do bloquinho, outro ponto alto em cima do ponto alto, outro dentro do bloquinho, e o último ponto alto em cima do ponto alto. Um total de 5 pontos altos aqui, ó. Uma correntinha. Venho aqui nesse ponto alto e vou fazer mais dois pontos altos aqui, separado com uma correntinha. Olha, eu fiz um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto e fechei um Vzinho aqui, é do mesmo jeito que a gente fez aqui. Um ponto alto, venho aqui, olha, aqui eu tenho uma correntinha, na segunda correntinha eu prendo com um ponto alto. Vai ficar assim, ó, o começo do teu trabalho. Bom, agora a gente vai virar, fazer duas correntinhas, e aqui dentro do Vzinho eu vou fazer, aliás, são três correntinhas, tá? É porque eu subo com duas correntinhas, eu gosto de fazer o meu ponto alto com duas correntinhas. Caso vocês gostam de ter a altura do ponto alto de três correntinhas, vocês façam três correntinhas e mais um para ver para dar separação. Eu faço de duas correntinhas e uma correntinha para dar separação, tá? Três correntinhas aqui. Aqui dentro do Vzinho eu vou permanecer esse V. Então eu vou fazer outro V com um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Fechei. Uma correntinha de separação. Venho aqui nesse intervalo aqui, ó. Depois do Vzinho, eu venho no próximo intervalo e faço um ponto alto. E aqui até chegar no outro lado, eu vou manter um ponto alto em cima do ponto de cada ponto alto da base. Vai ficar um total de 7 agora, 7 pontos altos aqui nesse intervalo. Fiz 4, 5, 6 e 7. Pronto. Faço uma correntinha, já vou dentro do Vzinho e faço outro V. Ou seja, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto dentro do Vzinho. Uma correntinha, venho aqui no segundo e prendo com um ponto alto. Fechei. Viro o trabalho, faço três correntinhas. Dentro do V, eu vou fazer novamente outro V, com um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Aqui dentro, eu vou fazer um ponto alto. Em cima do ponto alto, eu vou fazer outro ponto alto, mais um ponto alto. E mais um, quatro pontos altos aqui, para começar o desenho. Uma correntinha, pulo um ponto da base, e no segundo, eu vou começar a fazer novamente quatro pontos altos aqui. Três em cima de cada ponto da base, e um aqui dentro, ó. Ficou assim. Uma correntinha. Dentro do leque, eu permaneço leque, leque não, é um V, né?
é o ponto alto, uma correntinha e o ponto alto. Uma correntinha. Venho aqui, dou um espaço, né? E faço um ponto alto aqui. Pronto. Ficou assim. Agora, a gente vai subir novamente três correntinhas. Dois, três. Dentro do do V. Vou ter que tirar o leque. Faço um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto. Uma correntinha. Venho aqui dentro. Faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E mais um ponto alto. Quatro novamente. Quatro pontos altos. Uma correntinha. Aqui dentro desse intervalo, eu vou fazer três pontos altos aqui dentro. Um, dois e três. Uma correntinha, pulo um pontinho desse e repito quatro pontos altos aqui. Três na base e um aqui nesse intervalo aqui, ó. Quatro pontos altos. Uma correntinha, dentro do V, eu permaneço o V. Um ponto alto. Uma correntinha e o segundo ponto alto. Uma correntinha, dou um espacinho aqui para dar a correntinha de intervalo e fecho com ponto alto. Vai ficar assim. Subo uma, duas, três correntes. Repito essa sequência do V. Ponto alto, uma correntinha e ponto alto. Uma correntinha aqui. E vou novamente fazer quatro pontos altos aqui, ó. Um ponto alto aqui nesse intervalo e mais três, um em cada ponto. Três. Sobrou um aqui. Faço uma correntinha. Dentro desse primeiro intervalo, eu vou fazer três pontos altos. Linha deu um nó aqui. Deixa eu ver se aqui, aqueles nó falso. Pronto, terminei os três pontos altos, uma correntinha de separação e venho pro próximo intervalo e faço mais três pontos altos aqui também. Uma correntinha. Pulo um ponto da base, no segundo começa a sequência de quatro pontos altos. Dois, três, e o último aqui dentro desse intervalo. Quatro. Uma correntinha e repita a sequência do V. Sempre dentro do V, tá bom? Uma correntinha de separação, pulo uma, na segunda aqui. Eu faço um ponto alto. Muito fácil, tá, meninas? É rápido e fácil. Dá para fazer bastante suplá como esse por dia, se quiserem. Uma, duas, três correntinhas. Vamos permanecer o V. Uma correntinha. Vamos novamente fazer os quatro pontos altos, um aqui e três, cada um em cada ponto. Uma correntinha e vamos nesses intervalos aqui fazer três pontos altos em cada intervalozinho desse aqui, ó. Fiz um, faço uma correntinha de separação. Faço o segundo,
uma correntinha de separação e completo o terceiro. Tinha que ter um assistente para soltar a linha pra gente, né? Acho que eu vou arrumar um assistente aqui, um filho. E termino os três pontos altos aqui. Uma correntinha de separação, pulo um pontinho desse, e no segundo faço a sequência de quatro pontos altos aqui, ó. Dois, três, e o quarto no intervalo nesse vago. Uma correntinha de separação, permaneço o V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um pontinho, no segundo faço um ponto alto. Olha como está ficando. Agora vamos para a última carreira de aumentos. Depois a gente vai começar a diminuir, tá bom? Bom, aqui a gente não vai fazer, não vamos subir as três correntinhas, o V dentro do V, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, e agora aqui a gente não vai fazer quatro pontos altos, a gente vai fazer somente três. Então, eu vou vir aqui. No primeiro pontinho, já não vou no intervalo mais, eu vou vir no primeiro pontinho e vou fazer um ponto alto aqui. Vou fazer mais um no próximo e mais um ponto alto no próximo. Pronto, agora deu uma mudadinha, né? Uma correntinha de separação. No intervalo, eu vou continuar fazendo os três pontos altos em cada intervalozinho desse aqui, ó. Fiz um, faço três correntinhas, vou pro próximo, faço mais três pontos altos. Uma correntinha, vou pro próximo, faço três pontos altos. Uma correntinha, o próximo, três pontos altos. Uma correntinha, pulo um pontinho desse, no segundo faço um ponto alto, não fiz a correntinha, fiz uma correntinha aqui para separação. Uma correntinha, pulo um ponto da base, vou pro próximo e faço um ponto alto. No segundo, outro ponto alto. E no terceiro, meu último ponto alto aqui. Então, deu uma modificada legal aqui, né? Mas observe que ainda temos o aumento de quatro bloquinhos. A gente começou com um, dois, três, quatro. Agora sim, a gente vai diminuir essa sequência de bloquinhos. E como a gente vai fazer? Vamos terminar essa carreira aqui com uma correntinha, o V dentro do V. Uma correntinha, e o ponto alto final, né? Agora aqui a gente vai subir três correntinhas. Aqui eu já não vou, eu vou descartar esse V aqui, eu não vou fazer ele mais. Então, aqui, dentro do primeiro ponto alto do V, eu vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, no segundo ponto alto do V, eu vou fazer outro ponto alto. Uma correntinha, vou vir aqui. No primeiro pontinho dos três pontos altos que a gente fez na carreira anterior, vou fazer um ponto alto, dois pontos altos, três, um aqui dentro do intervalo, quatro, e um aqui no primeiro pontinho dos três pontos que a gente fez anterior. Então, vai ser um total aqui de cinco pontos altos. É bom você contar também esses intervalos aqui, ó. Um, dois, três intervalos.
Então, no outro lado tem que ter três intervalos também, tá bom? Eu gosto de fazer a conta assim, contando os blocos. Bom, aqui a gente vai fazer uma correntinha e já vou vir aqui dentro do espaço e vou fazer os três pontos altos aqui. Uma correntinha, vou vir no próximo, vou fazer os três pontos altos aqui também. Uma correntinha, no próximo, três pontos altos aqui também. Uma correntinha, vou vir aqui no primeiro pontinho, eu vou pular dois, né? No terceiro, eu vou fazer o ponto alto, dois, um em cima do ponto, três, quatro e cinco. Terminei. Olha, ficou cinco aqui e três bloquinhos. Já diminuímos um bloquinho, né? Então, uma correntinha, vou vir aqui em cima do ponto do V, vou fazer o ponto alto aqui, uma correntinha, em cima do ponto alto, eu vou fazer outro ponto alto, uma correntinha, vou dar o espaço aqui e fazer meu último ponto alto aqui dessa carreira. Pronto. Olha como está ficando. Agora, vamos subir três correntinhas. Vamos subir três correntinhas, né? Vou fazer um ponto alto aqui dentro do ponto alto, uma correntinha, o ponto alto em cima do ponto alto, uma correntinha, um ponto alto aqui no primeiro ponto alto, uma correntinha, e eu vou colocar outro ponto alto aqui dentro, no próximo, tá bom? Vai ficar próximo, mas não tem problema. Pra dar um relevinho nela, pra ela ficar meio que arredondada. Aqui a gente vai ter um, dois, três, quatro, vou fazer mais um ponto alto. Só que agora, eu vou pular um ponto da base, no segundo eu faço ponto alto. Então, ficamos com cinco intervalos, olha, um, dois, três, quatro e cinco. Agora, aqui, eu vou fazer quatro pontos altos, olha. Dois, três e termino meu último em cima do ponto. Uma correntinha, aqui dentro do intervalo. Vou fazer os três pontos altos. Dois e três. Uma correntinha. Dentro do intervalo, vou fazer mais três pontos altos. Uma correntinha. Venho no último aqui. No último pontinho, faço um ponto alto aqui, um aqui dentro e mais dois na base. Quatro pontos altos. Vou fazer aqui uma correntinha, vou pular um ponto, no segundo vou fazer o ponto alto. Uma correntinha, no próximo, eu já vou fazer outro ponto alto. Uma correntinha, aqui em cima desse ponto, eu vou fazer outro ponto alto. Uma correntinha, sobre o ponto, eu vou fazer outro ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho, um segundo, prendo com ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco do lado, cinco de outro. Tá bom? Observe bastante, bem atenciosas, esses intervalos aqui, tá? Pra dar certinho. É, uma, duas, três correntinhas. Continuo ponto alto em cima de ponto alto, separado com uma corrente. Então, eu vou uma correntinha,
um ponto alto, uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, né? Uma correntinha, aqui dentro eu faço mais um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto da base, no segundo eu vou fazer outro ponto alto aqui. Foi um intervalo de um, dois, três, quatro, cinco e seis, aumentou um. Então, aqui a gente vai fazer quatro pontos altos. Dois pontos altos, um aqui dentro e o último aqui pegando sobre o ponto. Quatro pontos altos, uma correntinha, sobre o intervalo vou continuar fazendo três pontos altos aqui dentro. Uma correntinha, no primeiro pontinho eu começo, quatro pontos altos, então, fiz um, dois aqui dentro, dois sobre o ponto, e termino com quatro pontos. Uma correntinha, pulo um ponto, no segundo faço um ponto alto, uma correntinha, sobre o ponto, um ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto, ponto alto, correntinha e pulo um, no segundo correntinha faço um ponto alto e termino essa sequência. Bom, aqui a gente já terminou praticamente o desenho, né? Agora a gente vai fechar em geral esse desenho. Pra ele ficar como está no começo, olha, fechadinho, tá bom? Vamos subir aqui. Três correntinhas. Vou fazer os pontos altos e os intervalos de correntinhas. São sete intervalos aqui. Então, a gente vai fazer três... Quatro, cinco, seis, pula um aqui, no segundo, completa os sete intervalos. Sete intervalos, esses sete buraquinhos aqui, gente, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, tá bom? Não é os pontos que eu estou contando. Aqui dentro eu vou fazer... Mais um ponto alto, em cima dos pontos, eu também continuo com ponto alto, que eu estou fechando. Mais um ponto alto aqui dentro, outro e o último. Foram três, seis, nove pontos altos aqui para fechar. Uma correntinha, pulo um ponto da base no segundo. E vou terminar a sequência de uma correntinha e ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha e ponto sobre o ponto. Até completar os sete bloquinhos. Pronto. Terminei, fechei o desenho, agora o que que eu vou fazer? Eu vou virar o trabalho, fazer as três correntinhas e vou voltar com ponto em cima do ponto separado com uma corrente, olha. Uma corrente, ponto alto, até chegar no final, corrente, ponto alto, todos no, em cima do ponto. Até chegar no final... Se caso vocês for fazer com, estiver fazendo com a linha mais fina, um pouco do que essa, a partir daqui você faz mais outra carreira igual essa que a gente tá fazendo, tá? Olha, ponto em cima do ponto, até chegar no final. Certo?
Sempre pulando um aqui da base, tá? Quase chegando. Uma correntinha. Ponto alto. Fazer meu último ponto aqui. E terminei a base da minha xícara. Agora eu vou para a parte de acabamento dela. Olha como ela ficou, tá? Agora, o acabamento, eu tô fazendo assim. Aqui dentro, eu vou fazer dois pontos baixos. Nesse intervalozinho aqui, ó, onde a gente faz a emenda do ponto, eu vou fazer um ponto baixo, dois aqui dentro e um aqui, dois dentro e um aqui. Isso vai ser na lateral. Quando chegar aqui, você vai manter esses pontos aqui, ó, um ponto baixo aqui, um aqui dentro, em cima, um dentro, em cima, um dentro. E aqui também, do mesmo jeito, um ponto em cima. Não, aliás, aqui não. Você vai fazer o contorno até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou voltar com vocês pra gente fazer um biquinho aqui dentro, tá bom? Aqui vocês não vão fazer pontos baixos, só ao redor da peça até chegar aqui, tá bom? E eu vou dar a minha volta aqui e volto com vocês, porque essa parte é bem simplesinha, tá? Aqui terminei a xícara, fiz o contorno com os pontos baixos, cheguei aqui no final e vou fazer o bico de acabamento. Bom, aqui eu vou dar uma alongadinha no fio, vou pular um intervalo, o segundo, no terceiro eu vou fazer o ponto baixo. Por que que eu não vou fazer assim, dando intervalos menores? Pra ficar meio que redondinha, porque senão, olha aqui, eu quero perder esse formato dela, eu quero que ela fique mais um pouco redondinha, né? Então, aqui eu vou fazer desse jeito. Aqui eu vou fazer um picô, que é três correntes, vou voltar nele e prender com ponto baixo. Vou aqui fazer outro picô, que vai ser um total de quatro pontos altos com picô e um sozinho. O último vai ser sozinho, ponto alto, sem o picô. Tô completando o terceiro, três pontos altos, volto aqui na laçada e prendo com ponto baixo. Ponto alto, volto aqui e prendo com ponto baixo. Pronto, completei quatro. O último sem o picô, só o ponto alto. Vou aqui pular um, no segundo eu prendo com ponto baixo. Pulo um, no segundo, começo novamente a sequência de quatro pontos altos com picô e um sozinho. Bom, aqui eu acho que é fácil, dá para vocês entenderem. Acho que eu já posso parar, terminou essa etapa aqui, vai ser quatro biquinhos desse, tá bom? Aqui vai sobrar mais, acho que três pontos. Não importa. Mesmo assim, não faça outro lequinho desse, né? Outro biquinho desse. Chegou no quarto biquinho, para. Vem, dá uma alongadinha no fio e prende com ponto baixíssimo aqui. Corta o fio e arremata. Aí a gente vai começar a fazer a alça da xícara, tá bom? Aí vocês voltam aqui comigo pra gente fazer a alça da xícara. Pronto, aqui terminei. Olha só o formato que eu falei pra vocês que ela faz, ó. Se você fazer mais que quatro biquinhos, ela vai abrir e vai ficar assim, parecendo um vasinho. Ela não vai fazer um formato da xícara arredondada. Então, aqui a gente vai começar a fazer a alça. Bom, é bom que a alça seja começada pelo avesso, porque na hora que eu vir com outros pontos, ele vai ficar no direito. Então, eu vou começar aqui, ó. Bem no cabinho, onde tá o picô aqui, ó.
Eu vou amarrar o fio. Vou amarrar o fio aqui. E aqui eu vou fazer 25 correntinhas. Bom, eu vou fazer as minhas aqui 25 e volto com vocês, tá bom? Pronto, terminei aqui as 25 correntinhas. Eu vou mostrar para vocês onde a gente vai prender essas correntinhas. Aqui você nota que tem um leque e aqui o segundo leque. Você vem aqui, ó, no rumo onde você fez na carreira que você levantou o leque e prende aqui com ponto baixíssimo, tá bom? Prendeu com ponto baixíssimo. Vou fazer mais um ponto baixíssimo no próximo ponto. Vou virar o trabalho. Vou fazer aqui, na primeira correntinha, tenta virar ela para vocês não se perder, ó. Na primeira correntinha, eu vou fazer um meio ponto. Eu vou só puxar o fio. Dá uma laçada. Na segunda, eu vou fazer dois meio pontos. Meio ponto é você dar a laçada, pega o fio e puxa. Fiz um no primeiro, dois no segundo. Agora, eu vou fazer só um. Um meio ponto. No segundo, dois meio pontos. No próximo, um. E assim, você vai intercalando de dois em um, dois e um, até chegar no final, tá bom? Muito fácil, olha. Eu fiz um aqui, agora no próximo, dois. Vou fazer um aqui, no próximo, dois. E vou assim intercalando até chegar no final. Eu não posso colocar dois em cada ponta, porque ele vai ficar meio que franzido. E se eu colocar um, vai ficar esticado. Então, eu quero que ela fique bem uniforme, tá bom? Até chegar aqui. Quando eu chegar aqui, eu vou prender esse ponto baixíssimo nesse picô aqui, ó. Tá bom? Vou prender o último ponto com ponto baixíssimo aqui. Aí, sua xícara vai estar pronta. Bom, eu vou fazer a minha aqui, depois volto com vocês pra vocês verem como ficou, tá bom? Bom, agora vamos fazer aqui a base para o nosso forrinho. Eu vou pegar o barbante número 6. Vou trabalhar com ele aqui no branco para ficar melhor a visualização para vocês no vídeo, tá bom? Porque a xícara a gente fez branca. É, se eu fosse fazer a base preta, ficaria escura. Então, como eu vou colocar essa daqui, que é a xícara preta, eu vou trabalhar a base no branco, tá bom? É tipo intercalando a xícara de uma cor e a base de outra. Bom, aqui, com a agulha 3,5, tá bom? Porque o fio é número 6... Eu vou fazer aqui 65 correntinhas. Eu vou fazer as minhas aqui e volto com vocês com elas prontas. São 65 correntinhas, tá bom? Bom, com as minhas correntinhas prontas, eu vou vir aqui fazer mais uma correntinha para dar uma altura. E vou vir na correntinha anterior e fazer um ponto baixo. Vou fazer aqui uma correntinha e vou voltar com pontos altos, formando aqui 65 pontos altos com essa modificação que a gente fez aqui, de um ponto baixo com a correntinha. Então, eu vou voltar cada ponto alto dentro de uma correntinha. Então, ao todo aqui, são 65 pontos altos. Eu vou fazer o meu aqui e volto com vocês. Pronto, terminei aqui. Com a carreira de pontos altos, vou virar o trabalho. Vou subir aqui. Três correntinhas, ou duas, né? Vai
no momento que você está vivendo. De vez em quando eu dou duas correntinhas aqui, outra hora três. Você vai vir aqui, ó, e pegar uma laçada. Observe que os pontos de baixo tem duas laçadas. Você vai pegar só a laçada da frente, ó. Em todas as carreiras você vai fazer isso. Só a laçada da frente. E vai seguir com pontos altos. Super fácil. A gente está fazendo isso aqui para dar um detalhezinho mais bonitinho, para não ficar aquela coisa reta, chapada, né? Então, você fazendo só uma laçada, aqui, ó, vai ficar esse detalhezinho aqui, ó, em todas as carreiras. A gente vai seguir aqui, somente pegando a laçada da frente, até chegar no final. Quando chegar no final, você vai subir as três correntinhas e voltar da mesma forma que a gente tá fazendo aqui, ó. Só carreiras de pontos altos, pegando somente uma laçada. Sempre mantendo, né, pra ficar retinho, os 65 pontos, mas não há necessidade de ficar contando, porque você vai pegar um ponto em cada ponto, né? Não tem necessidade de ficar contando, é só fazer isso aqui. Bom. Como é muito fácil, pessoal, eu vou parar por aqui e vou fazer aqui, ó, 19 carreiras. Aqui eu fiz uma, comecei a segunda, né? Vou fazer um total de 19 carreiras. Eu vou fazer as minhas aqui e volto com vocês. Mas antes eu quero dar uma dica. Caso você ache seu forrinho muito pequeno, o meu aqui, já terminei um, né? Ele mediu 41 centímetros de comprimento. Caso você queira ele um pouquinho maior, é só aumentar essas correntinhas aqui. A gente começou com 65, você pode colocar 70, 75, não importa. Eu creio que a partir de 70 fica um pouco exagerado. Então, até 70, 75, né? Mas a partir de 75 que fica um pouco exagerado. Tá bom? Então, eu vou fazer as minhas aqui e volto com vocês pra gente com essa base pronta pra gente dar continuidade e fazer o bico de acabamento, tá bom? Pronto, a minha base está pronta. Olha só o detalhezinho que eu falei pra vocês que fica, ó. Fica desse jeitinho pra não ficar bem que reto, né? Fica um detalhe mais bonitinho assim, ó. Então, agora aqui a gente vai começar. A gente vai fazer o bico de acabamento, mas antes do bico, a gente vai fazer um caseado ao redor deste trabalho. Então, você coloca aqui do lado direito, né? Porque tem um lado certo, ó, o outro lado vai ficar assim, né? Você coloca do lado do direito, com a mesma linha que você fez a xícara, para intercalar as cores, você vai aqui trabalhar com a mesma agulha que eu trabalhei com a xícara. A gente vai fazer aqui um caseado. Lembra o caseado que a gente fazia nos panos de prato? Então, aqui eu vou pegar mais ou menos uns um, dois, eu posso pegar até três. Olha aqui, ó. A gente tem esse ponto, segundo pontinho e o terceiro. Eu vou entrar com a minha agulha aqui e fazer um ponto baixo alongado aqui. Nos cantos, é bom fazer uns três caseados ou até dois. Aqui eu vou fazer uma correntinha, né? Uma correntinha e vou no mesmo lugar e vou fazer mais um ponto baixo. Uma correntinha. E no mesmo lugar, um ponto baixo. Ele vai se ajeitando conforme você vai fazendo o bico também, tá bom? Mas tenta desdobrar a agulha para ele ficar bem triângulozinho, né? Eu vou fazer aqui duas correntinhas. Vou pular aqui, ó. Um, dois. Esse aqui a gente começou, né? Vou pular um, dois, aqui no terceiro eu vou fazer o ponto. Eu dei a laçada aqui, não é pra dar laçada.
É um ponto baixo, sem laçada, ó. Duas correntinhas. Vou pular um. No segundo, vou fazer o ponto. Duas correntinhas, vou pular um, no segundo, faço o ponto. Assim, ó, você ajeita ele, ó. Ele fica dobrado, ó. Ajeitou. Senão, ele fica torcido, aí não fica um efeito legal. Então, a gente vai trabalhar dessa forma ao redor do trabalho inteiro. Bom, quando você chegar na lateral, aqui você sabe, né, que você tem que pular um ponto, no segundo você vai colocar o fio. Aqui você já sabe que é isso. Mas e na lateral, Val, o que que eu vou fazer? Cada ponto desse daqui, ó, você vai alongar o fio, vai contar uma argolinha na segunda, no buraquinho da argolinha você vai colocar a agulha. Vai dar a altura certa para esse ponto. Não coloca menos, porque ele vai ficar pequeno aqui, ó. E aqui não vai ficar legal. Como eu fiz nesse daqui, ó, no preto. Olha, não vai dar para enxergar direito, né? Mas você vai contando, contar aqui, ó, essas argolinhas aqui, ó. Aqui também tem, ó. Então, aqui os primeiros pontos você esquece. Você contou um, no segundo, você insere a agulha. Aqui também, ó, um, no segundo, você insere a agulha aqui, ó. Tá bom? Que vai ficar o mesmo tamanho e na mesma medida aqui certinho, tá bom? A gente vai casear ao redor, sempre mantendo os três pontos para aqui nos cantinhos, né? Em todos os cantinhos, você vai colocar três pontos. Então, você caseando aí, e a gente volta pra parte do bico, tá bom? Eu vou casear o meu aqui e volto com vocês para mostrar como ficou. Bom, voltei aqui com o meu caseado pronto, né? Mantendo o formato, o tamanho, se vocês vão ver que um vai ficar maior, vocês vão tentando colocar no mesmo tamanho todos, tá bom? Agora que a gente vai fazer o bico. A gente vai subir aqui três correntinhas. Mais três para fazer um picô aqui no começo. Então, vou fazer seis correntinhas ao todo e voltar na terceira correntinha de cima para baixo. Prender com ponto baixo. A gente formou o primeiro picô. Vamos fazer um ponto alto. E novamente, três correntinhas. Voltar com ponto baixo aqui, pegando as duas laçadas do ponto alto. E vou prender com ponto baixo. Formei o segundo ponto com picô. Mais um ponto alto, prendo com ponto baixo, ponto alto, três correntinhas e prendo com picô. Então, foi quatro pontos altos com quatro picôs. Aqui, o último, eu não vou fazer o picô, só vou fazer um ponto alto. Então, ao todo, é quatro pontos altos com quatro picôs e um ponto alto aqui. Bom, pra dar certo aqui, pra mim, eu tive que fazer a seguinte sequência. No primeiro intervalo, eu vou prender com ponto baixo. Prendi com ponto baixo. Aqui também, eu vou no canto, né, cada intervalo, você, dos lados, você vai prender com ponto baixo. Aqui, eu vou novamente fazer a mesma sequência que eu fiz aqui do biquinho, né, porque aqui tem tendência de emborcar, né.
Então, aqui a gente vai fazer os quatro pontos altos com picô. E a partir daqui que a gente vai fazer a sequência que eu vou falar pra vocês. Fiz um, o picô. Terceiro, com picô. E o quarto com picô e o último ponto alto sozinho. Aqui eu vou, no próximo intervalo, eu vou fazer um ponto baixo. Agora, aqui, não, aliás, desculpa. A sequência é o seguinte, você vai pular um e no próximo prender com ponto baixo. Agora sim, no próximo você faz o biquinho. Isso foi assim, pra mim intercalar desse jeito, pra não ficar ou juntinho demais ou largo demais, entendeu? Porque se eu colocar aqui, ele vai ficar meio que embabadado. E eu quero ele bem retinho. Então, vai ser sempre assim. Só nos cantos que você não vai ter esse intervalo, tá bom? No canto, cada canto, você coloca, prende com ponto baixo. Se caso aqui terminou o biquinho, você prende aqui com ponto baixo. Mas se caso o biquinho ele terminar aqui, você volta e não faz essa sequência. Você faz, termina ele. Aqui tem que ter um ponto baixo, tá bom? É só se caso o não der certo a contagem aqui e o biquinho for parar aqui, você não faz a sequência no último, deste lado. É só no finalzinho que eu tô falando. Mas aqui você faz essa sequência. Sempre no primeiro aqui, você pula um. Coloca o ponto baixo no segundo e começa o biquinho de novo. Aqui, no caso, eu vou fazer o biquinho aqui, vou pular esse e colocar aqui. Só que no próximo, eu já vou começar o biquinho no próximo, tá bom? Bom, aqui a gente vai dar a volta desta forma, formando o biquinho, corta o fio e arremata. Bom, esse preto aqui, ó, já tá pronto. Ó, pra vocês verem a sequência como ela fica, ó. Eu pulo um, coloco aqui no primeiro e já começo o biquinho no segundo. Pulo um. Nesse caso, o seu, se você achar legal, eu fiz dessa forma pra ele ficar bem retinho. Olha o tanto que ele ficou legal, tá bom? Mas se você for fazer com a linha Ânimo, a linha mais fina, eu creio que não vai precisar dessa sequência, né? Porque a Ânimo é um pouquinho mais fina do que essa linha que eu tô trabalhando, tá bom? Bom, terminou aqui. Deu a volta no bico todinho, o que que eu vou fazer? Eu vou colar a minha xicrinha aqui, né? Eu vou aqui, ó, sempre de um lado. Bom, gente, esse daqui eu costurei, só que eu não gostei do formato dela. Você costurando, ela perde um pouquinho do formato, entendeu? Só se você foi bem... ter muita intimidade com a agulha de mão, porque eu não tenho, nem gosto. Mas eu não gostei do formato aqui, não. O que que eu vou fazer aqui? Nesse segundo, eu vou apenas colar e depois vou passar, ó, aqui eu deixei um tanto de fio pra me costurar, depois que eu terminei a xícara. Eu vou pular aqui, ó, um, dois pontos e vou prender a minha xícara aqui. Mas, e a alça, Val? A alça, ela tem que ficar pra dentro do caseado, tá bom? Então, o que que eu sugiro? Que você cole desse jeito aqui, mas bem aqui no comecinho, porque aí, quando você for colar,
você vai usar essas duas alcinhas que tem aqui. É preto, não sei se vai dar para mim mostrar para vocês. Aqui não tem as correntinhas, dentro delas tem uma alcinha. Aqui, ó. Para não ficar mostrando, olha aqui. Porque as correntinhas vai ficar para fora e aqui dentro tem uma alcinha, ó. Aí ela não vai ficar mostrando a costura, então as correntinhas vai tampar. Então da mesma forma vocês vai fazer. Caso vocês for costurar, seja igual eu que não confio, eu tenho uso a cola jeans, tá bom? Nela eu confio bastante. Então eu vou colar somente colar com a cola jeans. Mas caso você queira costurar também, então passe a cola bem pouquinho aqui só para prender para ela ficar bem certinha do jeito que a gente fez para ela não deformar. E depois vem com essas alcinhas e costure. Bom, a alça aqui não precisa de costurar. Eu aconselho que não precisa de costurar a alça. Costure só a xícara desse lado aqui, seguindo essa tabela aqui, ó. Esse aqui é do caseado, um livre e bem aqui, ó. Sempre deixando uma pontinha aqui, tá bom? Bom, esse aqui tá pronto. Olha, terminei ele, o preto, né? Esse que a gente fez na aula. Caso vocês forem fazer com a linha Anne, eu fiz uma amostra aqui para vocês verem que também fica legal, tá bom? Só não fiz a alça, mas também fica legal, pode fazer com a Anne tranquilo. O barbante, caso você for mudar, vai também precisar de colocar. Se for seguir essas medidas, vão precisar de colocar mais correntinhas, caso seja uma linha mais fina, tá bom? Então, essa foi a nossa aulinha de hoje. Eu espero que tenham gostado. Eu acho que eu passei as medidas para vocês. Se não passei, eu vou medir de novo aqui para a gente ver. Foi 40, 44 ao todo. Mas a base aqui, ela tem 41 centímetros de comprimento. Caso vocês achem pequeno, aumente as correntinhas. Pode ser 70 correntinhas, tá bom? Mas aqui eu creio que cabe um prato certinho. Essa foi a largura, né? Agora vamos o comprimento. O comprimento foi 28. Bom, o comprimento para mim tá ideal. Eu acho que se for aumentar é somente na largura, mas eu creio que esse tamanho tá ideal, tá bom, gente? Bom, essa foi a nossa aulinha de hoje. Eu espero que tenham gostado. Se gostou, deixe um joinha aí, compartilhe o vídeo para chamar as amigas. Se não é inscrito, se inscreva no canal para fortalecer. Obrigado pela atenção. A todos e até a próxima aula, se Deus quiser.